Bancada Partido Democrático considera tarifa eletricidade caro, tamba governo hakara buka dete receita ba Estado. Deputado Bancada PD Antônio da Conceição Caloan atou declaração, né? Relaciona a preocupação consumidor siranian, liga o custo tarifa eletricidade Timor-Leste niang nebe caro leu e Ásia Pacífico. Tuirka Lohan, governo aplica tarifa eletricidade caro, tamba hakara buka dete receita ba Estado, onde for peso para desenvolvimento da economia railaran, lhe o povo nebe mores o negócio cake. Zuni é eletricidade italiana caro, caro duni, nebe itahanu indehantata ka atubuka receita ba Estado, tem que ser aplica tarifa ita nebe maka as teves, ba emohoto to consumidores ira. A nessa para a tubuca de trazidas vai estar, não é a unência objetivo, mas que não é. Precisamente, ainda não é o peso do outro lutar, vai ainda não é desenvolvimento e nação nenhuma. Lhe leva o povo, não é uma cacuíta lá, a tu ralo, não é uma atividade de desenvolvimento econômico. Quando ele aplica a tarifa, ainda não é uma caro, ainda lá incentivamos, ainda não é uma cira, a tu vela. Há o uso de tempo né, eficiente e damos lá ajuda. É uma cira, né, bem, mas cara que há as atividades econômicas, né, dia, hoje, belemos, contribui para o desenvolvimento nacional. Representante do povo, Nemos recomenda para o governo, lhe uma instituição relevante, a tu estabelece padrão com a custo tarifa eletricidade a Timor-Leste. Os problemas aplica taxa ainda não é mais as para depois ser tendido, mas para desenvolvimento o povo não vai ter vida lá nem né, então nessa música ela bacota e impacto não é mais que afeta diretamente ba, então nem o povo se não me querer né, é mais então ela deixa, tamba capacidade de compra não é mais calado e depois distribuição não é mais cidadão, há nessa nicho território. Parte balu heta no, parte balu la heta, mas parte balu la heta na continua haleri kela para tu iha, e enquanto o sir nebe magi, ita que si dadao sir na kakoro, o tarife de nebe makas. La justo quando ita hanoi ni kata ga eletricidade, para tu bela produz receita, tamba ita ne maka, e emo hoto te fácil ne, ita ne governo sente fácil tamba ahilakan, o hakara ahilakan, o tingi ser hola pulsa. E o tingi hola pulsa, mas o pulsa nebe makar tiyo. Portanto, ira né forma ira né bem mais fácil, mas mais lá os forma ira né bem bela ajuda e tem a população será tu fazer sem memórias. Antes né deputado se bancada Sanarte no conto preocupa o custo tarifário de eletricidade né becaron, também afeta o povo que é que moris no empresa será né halo atividade negócio. Lei Regulamento número Tolonulo Recentolo para Arihundruessa Nulo com a tarifa fornecimento de energia elétrica CATAC para cliente e comércio que será. Banheira enche pulsa energia e eletricidade de usi kilowatt zero to kilowatt atusida, se retan kilowatt 0,15 centavos. Mas bem de dão né, usi kilowatt zero to kilowatt atusida o centavo 0,15, saiba centavos rua nulo to rua nulo resenhat. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.